Aí eu tô aqui no cantinho, como sempre, uma água, um vinhozinho, sentadinha aqui, né? Ali tá o somzinho, já lavei roupa. E o seu Hélio tá aqui, ó. Tá aqui no... Ixi, olha, mais presente. Não? Não? Não é presente, não? Não, não. Que aconteceu? Essa escadinha Por que tá feia. o psiu? Por que o psiu, assim? Por quê? Não é Nossa, presente, não? desculpa, desculpa. Não é presente, É não? da Chain. Chain. Que tá acontecendo? Eu só tô devendo pro banco, né? Devendo pro banco, então... Eu acredito que pros vizinhos eu tô devendo, não. É? Deixa eu ver. Não. O senhor tá fazendo assim, ó. Não tô devendo mesmo, não, gente. Graças a Deus. Mas abre lá, senhora, né? Meu, é presente, eu tava mostrando, senhor. Eu tava mostrando os nossos. Mostrando o quê, filha? As meus vestidos lá em cima da cama, lá. Aí, ó. Vem tudo certinho, gente, ó. Tá vendo? A loja da Shein é muito bacana. Porque você compra. O produto é maravilhoso. Produto, tecido, muito Aí, bom. Esse que eu estou mesmo é um esse deles, tá? vestido foi da Shein. Não grava muito perto, seu Hélio. É 1 metro de distância. Desculpa. Olha. Aí, ó. Tá vendo? Ó. Nossa, mas tudo rosa? Dois. Eu gosto de rosa. Três. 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 Deu por hoje. Deu por hoje. Deu por Quatro. hoje. Ó. Olha, esse deve ser cinco. E outra coisa, né, seu Hélio? É. Baratinho, não é? É. Que às vezes as pessoas pensam assim, nossa, é uma fortuna. Não, gente, ó, tudo vestidinho, ó. É 30, R$ 40, 40, 50. Olha É esse isso. branquinho. Olha. Esse daí foi R$ 30. Ai, que lindo. É, R$ 30. Olha, gente. Aqui as costas. Coisinha, né? Simples, simples, mas bacaninha. Maravilhoso. O importante não é a roupa, é o corpo, né? É o corpite, é a carcaça. Não, fala assim. Gente, mas olha que lindo. Tudo vestidinho, tá vendo? Chegou agora, né? O carteiro bateu. Vamos ver esse verde agora? Olha esse verde também. Tudo vestidinho, gente. Como eu falei pra vocês. Bacaninha. Com esse daí foi 37, ó. Nossa, 37, olha. Ó. Aí, ó. Bacaninha. Simplesinho, mas é bacaninha. Pra sair à noite. Ó, ir num restaurante. Coloca um salto. Né? Esse daqui também. Tem, aqui tem vestido pra ir na igreja, tem vestido pra ir no restaurante. Tem um aí que é pra ir na igreja. É? É. Por quê? Qual esse que é? Você tá aí, esse daí é pra ir na balada. Esse, né? É. Agora tem um aí, não, deixa eu ver. Não, esse é igualzinho esse que você tá. Ah, é verdade. É só você que falou muda que a cor. Cor. É. É Só verdade, mudou a gente, cor, ó. Ó. Tá vendo? Igualzinho, ó. Olha que lindo. Ele tem forro, hein? Ele na tem parte forro de baixo. Embaixo, na parte É, de cima na parte tem, de não. baixo tem, tá, gente? Ó. Aí, ó. Ó. Agora em cima, olha, esse é Foi verdade. R$ 47. Esse daqui é igualzinho, ó, que a dona Angélica está. Tá vendo, gente? Ó. Depois eu vou estar experimentando, né? Muito bonito, realmente. É igualzinho, ó. Só mudou a cor. 40, 50. É. Né, seu Hélio? Agora tem um aí que é pra ir na igreja. Qual que é? Eu não sei, acho que deve ser esse daqui, ó. Que acho que ele é compridão. Ah. É, eu não sei se é. É? É. É? É. Deixa eu ver se é esse daí. Deixa eu ver, ele é aberto. Ah, esse ele daí é. Só que ele é muito bonito. Que ele, olha lá, ó. A abertura que ele tem. Aqui é nas pernas. É, você viu? Ó, nas pernas. E o duro com o bicho, ó, olha a situação. Não, na transparência. E é quentinho, né? Sim, né? Tecido, né? Gente, muito bonito, esse realmente. Esse é pra ir na igreja. Em cima tem forro, ó. Tem forro, sim. Tem forro. Olha que bonito, que bonito, elegante. Ele é bonito, sim, aí, ó. Muito bonito, tá vendo, gente? Depois esse vou fazer, é. Depois vou fazer um gravando, experimentando, né? Falando o valor dos vestidos, tá? Como eu falei pra vocês, gente, o tecido é maravilhoso, o produto muito bom.
Né? E não paga caro, né, seu Hélio? Não. Aí, ó, tá vendo? E é da China, lá da China. Porque tem produto brasileiro, lojas brasileiras, lojas lá de... Essa foi tudo de fora. Tudo de fora. Esse aqui é tudo da China, né? É, mandei em China. Mandei em China. Ó, gente, mas olha... Mas chega. Não, e outra coisa, olha que bonitos, né? Aí eu vou juntar uma dica, aqui. Uma dica. Compra, não compra acima de R$500. Se comprar, vai ser taxado. Verdade. Compra de 200, depois compra mais um pouquinho. Aí, juntando, esse daqui que eu tava falando, eu gravei um pequenininho vídeo mostrando. Gente, esse daqui eu achei lindo. Las Vegas, né? Estados Unidos, muito bonito. Vou estar, se Deus quiser... É, colocando ele para usar na praia, né? Muito bonito. E tem os outros aqui, gente, ó. Tem esse lilás. Olha esse lilás também. Olha que lilás bonito, ó. Ó. Olha que lindo, gente. É uns vestidos um pouco diferente, né? O tecido também, gente. O tecido é maravilhoso, viu? Muito bom, tá bom? E eu tô morrendo de calor agora. Vou beber uma água. Então eu vou fazer experimentando, tá bom? Vou ligar aqui porque tá... Realmente tá muito calor, gente. Tá calor. E a loira praiana já está... calor. O verão chegou, né, gente? Verão chegou. Beijo no coração. Fica com Deus. Parte 2. Experimentando. Falando os valores, né, dos vestidos. Mas não passa de R$80, né, seu Hélio? Não, não tem nenhum de 80 aqui, não. Eu só tô falando, não passa de R$80. No máximo R$80. Não, não passe de R$500, senão vai ser taxado. Eu estou falando que esses vestidos que você comprou não tem nenhum no valor de R$80. Não, não, não tem, não. Ô, tem. Ô, Suelo, eu bebo, você desculpa, que... Desculpa. Eu bebo e você que e fica bêbado? Tá bom, desculpa. Não, não tem. Tô falando, gente. Não tem. 50, como ele falou, esse daqui, ó, R$35. É. Tá vendo? R$35. Esse branquinho... Olha que branquinho lindo. Esse daí foi R$28. Nossa. Sério, foi olha, mesmo. Tá vendo, gente? Isso pra é você, bacaninha. Esse lilás aqui é umas cores diferentes. Sim, ó. Ó, pronto. Coloca um salto que a dona Angélica... Agora precisa comprar salto, hein? Renovar a sapateira da dona Angélica. Esse é antiguinho, né? Esse já tá bem velhinho. É, mas tem alguma botinha nova, tem esse muito chique, esse sapato aqui. É, muito chique. Esse daqui também é bonito, pra bonito, combinar com, esse, com os vestidos. É. Tá vendo, gente? Isso, tem que colar ele, já. Já colei. Já colou? Já colei. Então. Gente, olha, ele vai colando tanto aqui. Olha a situação do situação, sapato. Nós cola mesmo. Oh, meu pai, tá parecendo o meu pai como antigamente. É. É, a precata quebrava, põe um preguinho assim, ó. É, tá ótimo. Gente, beijo no coração, fica com Deus.